Olha, um golpe na praça, mais um golpe. Veja essa matéria agora. Existem espertalhões para tudo e para todos os tipos de golpes. E olha que surgiu uma agora, nesta ocasião de eleição, dando golpe para comprar som. Isso mesmo, aparelhagem de som, dá um golpe. Por exemplo, você coloca a sua aparelhagem de som para vender num site de vendas, a exemplo do OLX, como foi um caso registrado aqui na primeira delegacia metropolitana. O elemento lhe liga, procura saber quanto é o som, vai num banco, faz um depósito fake, ou seja, envelope vazio, e aí fecha negócio com você. Delegado Everton, com essa não falta inventar mais nada. Na verdade é o seguinte, toma muito cuidado porque os bancos estão fechados e as pessoas se aproveitam desse momento exatamente para ludibriar, né, as pessoas de boa fé. Aqui na delegacia nós tivemos pelo menos 5 casos de depósitos falsos. Então a pessoa observa na sua conta e tem realmente lá um depósito, mas aquele depósito só vai ser liberado depois da abertura do envelope. E aí ele já entregou a mercadoria e quando se percebe que não havia nada dentro do envelope, não temos mais como localizar essa pessoa. A investigação é exatamente para identificar esses indivíduos. Nós vimos agora imagens que chegaram até o senhor. Mostra aí o cidadão esse de camisa amarela, blusa preta e camisa amarela ao lado de uma garota. Ele está em uma agência da Caixa. Esse aí, o que é que ele fez exatamente? Então, esse é o momento que ele está fazendo o envelope, né? Fazendo o preenchimento do envelope e a pessoa que expôs o seu bem à venda vai verificar que na sua conta realmente chega um aviso de depósito, mas é um aviso tão somente, né, de que o envelope foi colocado para a conta dele, mas dentro do envelope não tem nada. Esse espertalhão que está aí no caixa fazendo o depósito, ele já foi identificado? Não, nós vamos agora buscar essa identificação dele. As pessoas que por acaso reconhecem, ele está cometendo um outro crime também, que ele está com uma menor ao lado, é o crime de corrupção de menores, e a pessoa que identificar, fazer a ligação para 181, nós temos interesse em detê-lo. Muito obrigado. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. Douglas Magalhães, para o Cidade Alerta.